Ai, meu Deus, estou muito apertado. Ai, ainda bem que tem papel aqui. Ai, meu Deus, ainda bem que deu tempo. Hoje eu vou ensinar para vocês como aproveitar o seu tempo dentro do banheiro para estudar inglês. Cá com uma luva, começando. Com certeza o seu professor já falou assim: você tem que estudar mais, você tem que estudar mais. E você diz: professor, eu não tenho tempo, eu trabalho muito, eu estudo, não faço faculdade, tenho filhos, casa, tudo mais. Rapaz, não mente pra você, ó. Mas eu vou te provar que você tem tempo sim. Você só não tá sabendo encontrar esse tempo pra estudar inglês. E uma das minhas formas preferidas pra estudar inglês é aqui, dentro do banheiro. O único momento que você tem sozinho, um momento solo, de reflexão, um momento para você abstrair coisas, deixar fluir os seus sentimentos, esse é um momento legal para você estudar. Por quê? Você está sozinho, está concentrado e faça como eu. Vou dar uma dica para você, ó. Tenha sempre no seu banheiro várias revistas em inglês. Eu tenho aqui vários gibizinhos da Mônica's Gang, né, da turma da Mônica em inglês. Ai, Marcos Souza, rola uma grana aí pro Caco Malova. O merchan. Bem, eu não sei quanto tempo que você fica no banheiro. Alguns ficam 10 minutos, outros ficam 20 minutos, outros ficam meia hora. Eu não vou falar pra vocês quanto tempo que eu fico no banheiro, mas é o suficiente, pelo menos, pra ler algumas histórias, algumas páginas aqui e treinar o meu inglês. Você pensa na vida, dá uma lidinha aqui em inglês, aprende umas palavras, treina e tudo mais. Dá tempo de sim, você consegue estudar inglês no banheiro, fazendo as suas necessidades. Faça como eu, ó. Tenha vários livros aqui, ó. Gibi pra escolher, até não poder mais aqui, ó. Eita. Aliás, esse cara em inglês é flush, beleza? Flush. E eu estou aqui sentado num troninho, que é o toilet. Toilet. Um toilet paper. Toilet paper. Não é nada de hygienic paper, não tem nada a ver. Para com isso. E se você, por acaso, ainda não tem livros no seu banheiro em inglês, não tem problema, porque todo mundo tem um celular. Pega um fone aqui, ó. Coloca o fonezinho enquanto você tá ali fazendo as suas coisas. Ó, que beleza, ó. Põe o fone, pega o celular. Coloca lá um podcast em inglês e aí você ouve o podcast deixando fluir os sentimentos. Não, dá pra fazer listening repeat. E não é só podcast, não. Você pode ler páginas em inglês, sabe? Você pode ter acesso a outros tipos de documentos ou, sei lá, textos, artigos em inglês pra você aproveitar o seu tempo estudando, fazendo alguma coisa. E você também pode fazer isso em outros lugares, como no metrô, no ônibus, sei lá, não é só dentro do banheiro. Se você não estudar, cara, além das suas aulas, você tá lá num curso de inglês ou estudando com seu professor particular, se você não fizer nada a mais, nada extra para complementar esses estudos, aí sim você vai ver o tamanho da cagada que você tá se metendo. Porque não existe milagre. Tem que aproveitar todo o momento livre que você tem para poder entrar de cabeça nos estudos e se entreter ao mesmo tempo, né? Eu acho que eu exagerei, né? Todo tempo livre, talvez não. Mas parte do seu tempo, você tem que aproveitar e estudar. Like nesse vídeo se você gostou, se inscreve no canal, mostre esse vídeo para um amigo seu, ajude o cara com uma luva a crescer cada vez mais. Thank you very much e lembre-se todos, see you around. Bye!